para você que está chegando participar das promoções aqui. Aqui no Shopping Market Paulista, eu sou convidado aí para economizar com a gente, conhecer nossas lojas. Todas as lojas, o melhor preço aí para você que está chegando, né? Para voltar, o preço está bom. Você que está voltando para a bateria, vem aqui na Rua Marrocos.